Entre os eventos realizados no fim de semana em Governador Valadares está o de carros antigos. Uma exposição de veículos do passado, mas que ainda turbina a memória de colecionadores e também de quem gosta de relembrar como eram os veículos daquele tempo, né? A reportagem está aqui com o Miguel, pode balançar. Aos poucos, os veículos chegavam. São antigos e aceleram paixões. Passagem certa para o passado voltar. O centro esportivo de uma universidade foi o palco da exposição no fim de semana. O evento, aberto ao público e realizado uma vez por ano na cidade, foi promovido pela Avante, a Associação Valadarense de Autos e Antigos. A nossa proposta aqui em Governador Valadares é unir os antigos mobilistas, né, e mostrar para a sociedade que nós temos história a contar, história a mostrar, que são os carros antigos. E nós somos amantes do automobilismo, né? E é muito bonito. Décadas de 30, 40, 50 e até os anos 60, sob quatro rodas. A Lara, de 10 anos, participou pela primeira vez. E acredite, ela quem é a dona desse Fusca de 1970. Por trás do presente, há uma história. Em 2014, meu pai comprou esse carro. E desde aí eu fiquei apaixonada com ele. Só que em 2018 meu irmão nasceu e ele nasceu com trissomia 21, síndrome de Down. E meu pai teve que vender o carro e ele foi para Santa Catarina. Aí esse ano meu pai, em fevereiro, comprou ele de novo e aí ele colocou no meu nome. E é assim uma história que eu admiro muito e deixa ele mais especial do que ele já é para mim. O Luiz participa de exposições há mais de 30 anos. A caminhonete do estilo americano é um dos três veículos antigos que ele tem. Esse carro específico tem 3 anos que eu tenho ele já, entendeu? É um carro caracterizado no estilo americano, estilo hatch. Ele mantém todo o desgaste da vida profissional do carro, né? Por se tratar de uma caminhonete, então é um carro de serviço. Então a gente procurou manter todos os desgastes da vida útil de trabalho dele envernizado no fosco. Então é um estilo americano chamado hatch. Este hatch, por exemplo, é de 1927 e esteve entre os 250 veículos expostos no 9º encontro de carros antigos aqui no céu. O evento também teve como objetivo arrecadar alimentos que serão destinados para instituições de caridade de Governador Valadares. Uma curiosidade, essa motofusca parecia escondida entre os demais veículos. Para a associação, o evento é uma maneira das pessoas conhecerem a história de cada um e deixar a saudade para trás. Muito bonito ver os designs dos carros antigos, é completamente diferente do atual, você entendeu? É coisa assim maravilhosa. É apaixonante, né? Eu falei aqui, quem tiver curiosidade, procurar aí o Odair Stambone no YouTube, né? Stambone com I, nome italiano, Stambone S mudo. É um amigo meu lá de Guarulhos, grande colecionador, tem exemplares maravilhosos também aí. Vale a pena, né?